meu. Eu tenho uns tecladistas aí que botam um trem aqui, diz que tá tocando, e quando vai ver, o cara solta a mão e por aí vai. O caso é complicado, tu sabe como é. Amigo, sem ninguém por perto, seja bem discreto a falar com ela. Entregue e não diga o meu nome, pois meu telefone eu já mandei pra ela. Se por acaso acontecer, essa mulher enlouqueceu. Ela quer montar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. Essa mulher enlouqueceu. Ela quer montar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. E vem dizendo assim: vai, vai de cavalinho, vai. Vai, vai no cavalinho, vai. Vai, vai no cavalinho, vai. Vai, vai de cavalinho. Olha o toque, o toque, o toque, o toque. Segura, gatinha, se não vai cair no galope. O toque, o toque, o toque, o toque. Segura, gatinha, se não vai cair no galope.